Olá, eu sou a doutora Karen Rocha de Paul, sou ginecologista do Doutor Consulta. Tô aqui de novo, né, hoje para falar sobre sexualidade. Mas antes disso eu vou explicar mais ou menos o que é o Doutor Consulta. Doutor Consulta é uma rede de clínicas particulares. A gente já tem mais de 30 centros em São Paulo, né, e estamos expandindo, já tá abrindo também Santos, né, vão ter novas inaugurações. Então, a ideia é qualidade, eficiência e praticidade no centro médico mais perto do paciente, né? Então, por isso desse tanto de unidades. Tem exame, consulta, check-up e pequenas cirurgias. O atendimento é especial e humanizado. Bom para o médico, bom para o paciente, né? O agendamento é feito pelo site, aplicativo ou telefone e dá para fazer consulta até para o mesmo dia, dependendo do que for, da especialidade. E tem mais de 30, 40 especialidades. Então, pode procurar que no Doutor Consulta vai ter. Tá? Hoje, para apimentar um pouquinho esse Dia dos Namorados, a gente vai falar de um tema que rende, né? Então, sexualidade. O que é sexualidade, né? Então, falar sobre sexo é um pouco difícil. Não por ser um tema difícil, mas porque é um tema que exige muita individualidade de cada um. Porque o que eu gosto e o que eu não gosto, não sei, cada um tem o seu, isso não é nada de errado. A gente vai sempre atrás do que a gente gosta, né? Do que é gostoso, do que é legal, né? Mas algumas coisas são comuns, que eu vejo muito no consultório. Então, chega muita paciente pra mim falando, mas eu não sei, eu não gosto de transar, eu transo e não é legal, eu não sei, eu não me atiça, né? Então, achar que o sexo sempre vai ser bom, isso é um negócio que você também tem que pensar, porque todo mundo acha que o sexo tem que ser lindo, maravilhoso, ótimo, e todo mundo tem que gostar de sexo. Mas não é, é que nem chocolate. Tem gente que gosta de chocolate, tem gente que não gosta de chocolate. Então assim, não é vergonha nenhuma falar que você não gosta, tá? Agora, será que você não gosta porque você faz e não gosta, ou será que você não gosta porque você não aprendeu a fazer, né? Então tudo bem de lá de trás. A gente tem uma cultura que tem um pouco de religiosidade e a gente tem uma cultura machista. Então, eu falo que começa lá de trás porque na infância a gente já tem aquela coisa da menina e do menino. O menino é macho, vai brincar, vai ficar com os amiguinhos dele e quando descobre o pipi, pode mexer no pipi e pode fazer o que ele quiser, até a hora que ele descobre como é que funciona o pipi. A menina não funciona assim. Na hora que ela descobre a pepeca, não pode mais mexer nela. Ai, meu Deus, minha filha, não pode fazer isso, é feia, não sei o que lá. Então já começa daí as coisas, né? Então, o menino sabe como é que funciona o dele. E a menina não sabe porque não pode. Então, já começamos aqui. Então a gente já está num nível de desigualdade. Então, saber como é que funciona, como é que a gente funciona, o que é legal, o que não é. É aí que começam as questões, né? Por isso que muitas vezes o pessoal fica até meio com vergonha, porque eu falo, vai mexer, vai olhar, vai ver como é que é, né? Por quê? Que é aí que começam as diferenças. Tem gente que tem mais pelo, tem gente que tem menos pelo, tem gente que tem um lábio mais gordinho, tem gente que tem um lábio menos gordinho, eu tô falando dos grandes lábios lá debaixo da vagina. Tem gente que tem os pequenos lábios mais escuros, tem gente que tem todo cor de rosinha, tem gente que tem os pequenos lábios compridos que até sai para fora assim, tem gente que tem tudo para dentro. Então, já começa da vagina, né? E é um negócio que a gente não fica falando muito, né? Todo mundo fala de tamanho de pinto, fibibi, mas da vagina ninguém gosta muito de falar, né? Então, a gente já tem uma certa vergonha, um certo negócio de começar a falar dali. E que não tem nada demais. Por quê? Pelo, pele, mucosa, buraco e assim vai, né? Então, a gente tem que perder um pouco dessa vergonha da nossa vagina, da nossa perereca, da nossa pepeca, da nossa periquita, sei lá qual é o nome que vocês dão, que pra mim, tanto faz, né? Então, assim, começando nessa parte anatômica, né? Então, a gente tem que aprender aonde que é o clitóris, aonde é que sai xixi, que é a uretra, aonde é que é a vagina, o ânus, né? Então, saber essas estruturas é extremamente importante. A gente tem que saber, né? Então, porque tudo começa ali, né? Aonde vai entrar o pênis? Ah, é a minha primeira vez, eu não sei como é que vai ser, que horas vai ser, que dia que vai ser, e aonde que vai ser? A gente, pelo menos, a gente tem que saber isso. A teoria tá fácil, né? Agora, precisa olhar,
porque não são todas iguais. Se você for ver um modelinho desses de borracha que a gente tem no consultório, não tem cabelo, é tudo cor de rosa e o clitóris parece uma coisinha desse tamanho. Então, assim, não dá pra gente se basear nesses modelinhos. Então, eu acho que a gente precisa olhar mais pra nossa pequinha, né? Então, assim, eu gosto de falar assim, às vezes as pessoas acham meio estranho, mas eu tenho que chegar perto de vocês, né? Então, às vezes, os meus termos podem ser um pouquinho mais avançadinhos, beleza, né? Mas eu espero que vocês entendam o que eu tô falando. Então, partindo do princípio, clitóris, vagina, aí eu já começo a ter alguns segredos, né? Então, tem gente que tem clitóris e vagina pertinho. Tem gente que tem clitóris e vagina um pouco mais longe. Ah, por que eu tô falando isso? Porque daqui já começa aquela coisa do orgasmo, que é uma coisa que todo mundo acha que tem que ter, toda vez tem que ter, e que às vezes não é assim. Por quê? Quanto mais pertinho esse clitóris for da vagina, na hora da penetração, vai ficar mais fácil de alcançar o orgasmo. Mas quem tem esse clitóris um pouquinho mais longe, vai demorar um pouquinho mais, às vezes nem vai conseguir. E aí precisa de uma estimulação a mais. Por isso que é importante a gente conhecer a nossa vagina. Porque falar isso é fácil, mas a gente precisa entender como é que ela funciona. Ah, porque assim, eles, coitados, eles não sabem. Eles não estão lendo lá no livro, na fórum, sei lá do quê. Eles vão fazer aquelas mesmas coisas que eles sempre fazem com todo mundo. E se a gente não explica, eles nunca vão saber. Mas do jeito que funciona o deles, eles sabem muito bem. Que jeito que gás que pega, que jeito que faz assim, que jeito que faz assim. Então assim, é isso que a gente precisa aprender. A gente precisa aprender como é que a gente funciona. Ops, bati o microfone. Então assim, a gente precisa entender melhor o nosso funcionamento para que a gente possa saber o que, que a gente gosta mesmo no sexo. Porque o sexo, na verdade, qualquer um faz, né? Vai lá, pim-pim-pim, gozou, acabou, vambora, é todo mundo. Mas não é isso. A gente gosta de fazer sexo, ou pelo menos assim, tenta gostar, né? Então, tem que saber como é que funciona a vagina. Mas não é só vagina, né? Eu tenho uma frase que eu sempre gosto de falar muito, quem é minha paciente já vai entender. Mulher, relaxa pra transar. Homem, transa pra relaxar. Então, por exemplo, seu marido chegou, o dia foi uma droga, o chefe é um pentelho, tá tudo ruim, o dinheiro não caiu, ah, vou dar uma bimbadinha e vou ficar feliz. Mulher, não. A conta pra pagar, o moleque tá chorando, as roupas não estão aí, a última coisa que eu quero fazer é transar, entendeu? Eu quero resolver meus problemas primeiro, para depois me sentir bem, leve, gostosa, aí eu vou transar, entendeu? Então, já começa daí a diferença. Por isso que muitas vezes a gente vem, ah, mas meu marido quer todo dia, e eu não quero. Mas como é que tá a vida de vocês? Você tá se sentindo leve, gostosa para transar? Né? Então, aí é que tá a diferença. A gente precisa desse... saber o que está acontecendo, saber como é que funciona a minha cabeça, né? Eu tô falando de uma maneira geral, pode ser que você não seja totalmente desse jeito, mas a maioria é, tá? Você não vai ser anormal, mas eu tô falando do geral, né? Então, eu tenho muitas queixas de pacientes que chegam no meu consultório e falam, mas doutora, eu não tenho tesão, eu tenho preguiça de transar. Aí, depois quando começa, aí até vai, aí eu chego, mas assim, às vezes eu quero que ele acabe longo, que ele demora. Então, assim, será que você tá preparada mesmo, né? Então, a gente tem várias coisas no sexo, né? Uma, libido, que é o tesão, é a vontade de transar, né? Essa vem com relaxamento. Então, às vezes você pode até nem estar com tanta vontade, porque o dia está uma droga, a vida está uma droga, mas depois começa, vai. Isso quer dizer que a excitação está legal, então a segunda parte. E por último vem o orgasmo, tá? Que é o final, acabou, né? Então, precisa ver aonde é que tem, se você tem algum problema, aonde está esse problema? Na libido? Na vontade de querer transar? Na excitação? No... ai, tá gostoso agora, eu tô bem lubrificada, tá legal, vamos em frente. Ou no orgasmo, né? Que às vezes o pessoal fala, ah, mas eu não gozo toda vez, eu não atingo o orgasmo todas as vezes. Tá, mas será que foi nos pontos, foi no lugar legal, né? Então, nesses três pontos é que a gente vai acabar mexendo. A parte de libido, ela fala muito sobre hormônios, principalmente sobre o nosso estado, né?
Então, nisso que a mulher é complicada, por isso que às vezes os homens não entendem, que eles falam assim, pô, mas é tão legal, é tão gostoso, não sei o quê. Mas não é, porque a gente precisa de todo aquele lance. E na libido, que é a vontade de querer transar, é justamente aquele jogo que a gente faz, a imaginação, o ah, olha, o cheiro, vou dar aquela pegada, um beijo na boca. E aí vem a excitação. Então, o querer transar é a libido. Tá aí o seu problema? Não tá? Vamos para a segunda parte, a excitação, que é o quê? É aquela hora que você, ai, né? Você sente aquele calor, aí fica toda molhada, né? Então, essa é a excitação. Tem problema aí? Tá molhando legal? Será que tá chegando nessa hora? Aí vem outro problema. E aí, de novo, anatomia. Homem, demora um minuto e meio para ficar pronto. A gente, 10 a 15 minutos para ficar tudo belezinha. Então, tem que ter preliminar, né? Às vezes, quando não tem aquela coisa da libido, do pensar, imaginar, já chega lá o pica-pau. Então, precisa pensar, precisa ter o aquecimento, né? Então, é um beijo na boca, é uma pegada, né? É você tá bonita, nossa, você tá mais bonita, entendeu? As palavras, elas mexem muito com a mulherada, né? E às vezes o homem não tá mais intrigando pra isso, porque pra ele já tá pronto. Né? Então ele tá, beleza, tutinindo, explodindo, e a mulher tá lá, a tartaruguinha, né? Então, assim, é difícil, é diferente. Então a gente precisa ter essa noção. Por isso que às vezes você vai ter que dar uma enrolada nele, pra dar uma chegada até lá e tudo mais, né? Então, excitação, super importante. E aí eu vou falar de orgasmo, tá? O orgasmo é o pá! Acabou. Para a mulher, geralmente não é a parte mais importante da relação, porque no final você não lembra do orgasmo, você lembra da relação do antes, do beijo na boca, da pegada, do tanto que suou, isso, aquilo. O orgasmo, ok, não que ele não seja bom, é super legal, é ótimo, é um uá de excitação máxima, blá, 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 mas as mulheres, elas não têm tanta importância para o orgasmo em si. E às vezes a gente, por causa disso, não chega lá. A gente precisa de um nível de relaxamento muito bom, né? E aí tem que ver como é que tá a relação de vocês. Você já cansou? Às vezes você tá até bem mal preparada fisicamente. Então você já tá lá cansada, o maridão lá cansado, não chegou, não foi a hora. Aí você pode ou terminar manipulando o próprio clitóris para chegar lá, né? Ou às vezes você deixa pra lá, né? Porque assim, o que eu vejo é que todo mundo fica, não, que a gente tem que gozar junto, ai, tem que ser aquela explosão de par. Ai, gente, desculpa, mas às vezes não é assim, né? Sua cabeça é uma, a cabeça dele é outra. Então, assim, não adianta ficar fantasiando muito. Eu acho que na hora que terminar, você tem que olhar pro seu parceiro e falar, foi legal, porque pra mim foi ótimo. E aí pronto. Não importa se. Como é que foi a libido, não importa como é que foi a excitação, não importa como é que foi o orgasmo. Se foi legal, acabou, né? Então, eu acho que basicamente são essas três partes que a gente precisa ter mais, né? Claro, eu quero que vocês façam perguntas, né? Porque eu sei que vai aparecer um monte de questões, um monte de o que é certo, o que é errado. Por exemplo, antes da entrevista a gente estava aqui conversando. O que que é erótico e o que que é gostoso, cada um tem o seu, né? Tem gente que gosta que passa língua no ouvido, tem gente que odeia, tem gente que gosta de beijar pé, tem gente que odeia, né? Então, assim, essa parte do erotismo, que faz parte da excitação e da libido, né? Vai muito de pessoa para pessoa. Agora, no sexo propriamente dito, é certo o sexo oral, é certo o sexo anal, é certo o sexo orelhal, né? Sei lá. Então, assim, não tem o que é certo, tem o que é bom. Você gostou? Seu parceiro gostou? Tá ok, né? O ritmo quem vai dizer são vocês, tá? Então, não tem muito limite nessas coisas, tá? É importante que vocês saibam sempre distinguir o que que pra vocês é bom. E para isso, volta a tocar naquela tecla. Tem que conhecer, né? É se olhar, é se tocar, é se mexer. Isso não tem nada de errado, tá? É que nem limpar o ouvido e é gostoso. Ah, que delícia limpar o ouvido. É a mesma coisa, só que você conhece,
Né? Você pode pôr o cotonete lá depois, não, né? Porque eu sou médica, eu devia falar que não podia, mas todo mundo faz, né? Então, assim, tem umas coisinhas que tem gente que gosta, né? Comer um chocolate não dá um prazer inenarrável? Tá, tem gente que não gosta, né? Então, cada um vai ter essa individualidade, né? Deixa eu perguntar aqui, temos perguntas? Vamos para as perguntas? Então, porque senão eu vou ficar falando, falando e vou deixar vocês para trás, né? Então vamos lá. Não, vamos para as outras. Essa é a técnica, a pergunta técnica. Hoje eu não estou muito. Ah, aqui, temos uma agora. Sinto que tenho pouca lubrificação na hora do sexo. É falta de tesão? Então, será que não é falta de tempo? Né? Então tem que ver. Às vezes tem paciente que me fala assim: ah, mas você lubrifica? Lubrifico depois que terminou. Tipo, acho que foi muito rápido, né? Então, por isso que eu acho que vale a pena ter essa coisa. Tem gente que demora muito para lubrificar, né? Então, vai muito da pessoa. Por exemplo, quem bebe pouca água, lubrifica menos, né? Quem tá mais hidratado, então, essas pessoas que fazem muita ginástica, sua pra caramba e não toma água que precisa, é quando vai na hora e não tem água para lubrificar, entendeu? Então, precisa. E aí, nessa hora, vale usar lubrificante, qualquer um deles, né? Nos sex shops tem alguns que tem calorzinho, mentinha, cheirinho, tem até agora lubrificante de caipirinha, né? Então, assim, tanto faz. Molhando vai ficar mais confortável e talvez você relaxe um pouco mais. Então, às vezes você anda aquela assim, demora um pouquinho. Ok, usa o lubrificante para tentar ajudar. Mas isso não é falta de tesão. Eu acho que a vontade de ter a relação já é uma coisa que já conta a favor, tá? Às vezes parece que eu sinto algo escorrendo na calcinha. O que é isso? Bom, aí tem que ver. Escorrendo com você com tesão é uma coisa, pode ser lubrificação. Escorrendo com você sem tesão, pode ser corrimento. Aí é bom da gente olhar isso, né? Mas existem pacientes, sim, que molha pra caramba ao ponto de, na hora que tá tendo relação, parece que é xixi. Normal, né? Por quê? Porque não tem cheiro, não tem cor e não coça, não arde, não tem cheiro ruim, né? Então, tudo depende muito da pessoa. Depende do estímulo. Depende de como é que você tá, né? Você vê que a mulher ela é muito inconstante nesse sinal, nesse sintoma, né, do sexo. Por quê? Porque a gente é assim. E a gente tem muito do em volta que conta, né? Ah, dá pra engravidar tendo relações enquanto estiver menstruada? Ah, dá. Não é comum, aliás, é bem raro, mas dá. Se você for daquelas que é muito bagunçada, que seu ciclo é muito curto. Então, às vezes você está menstruada e já está ovulando de novo. Vai saber. Não é o normal, mas isso acontece, né? Ah, mais outra. Vamos para outra. Ó, tive um sangramento após o sexo. Posso ter me machucado? Sim, né? Ou não. Por quê? Existem duas coisas que fazem a gente sangrar. Então, uma, às vezes você terminou seu ciclo agora, né? Acabou de menstruar agora, ou vai menstruar amanhã ou depois. Na hora da relação, a gente tem um pouquinho mais de cutucada, o útero ele dá uma contraída na hora do final do orgasmo. Então, às vezes sai um pouquinho do sangue. Então, pode começar a menstruação ali, então sai um pouquinho agora, depois amanhã vai sair o resto. Ou às vezes terminou agora a sua menstruação e ainda sobrou um pouquinho de sangue lá, e aí na hora depois sangra um pouquinho. Mas são sangramentos pequenos, né? Sangramento de machucado são sangramentos mais vivos, mais líquidos, né? E às vezes depois de uma relação um pouco mais, né? Com mais força, ou se você arranjou um companheiro que tem um pouquinho mais de, né, centímetros aí, vai saber. No afã a gente não sente tanto. A vagina, ela tem uma inervação pobre para dor. Por isso que é fácil da gente usar o absorvente interno, né? Por isso que não é todo mundo que sente essa coisa do hímen romper na noite de núpcias. Essa é outro problema que a gente tem, que o povo acha que tem que sangrar quando tira a virgindade. Ah, se não sangra é porque não era virgem. Mentira, né? Sangra quando o hímen é mais grosso. E às vezes sangra muito quando o hímen é muito grosso, né? Então, assim, coitado de quem tivesse hímen muito grosso, porque dói. A maioria são hímens finos e aonde ele rompe, não costuma sangrar, porque já é uma pele que é feita para romper. Então ela já não tem muitos vasos sanguíneos, né? Então às vezes é muito difícil, pelo sangramento, saber se essa menina é virgem ou não, né?
Isso dá até problema, porque naquelas religiões onde você precisa mostrar o lençol sujo de sangue e a menina não tem, é um problema, né? Eu já tive alguns casos estranhos onde, para provar que vai ter sangue, o pessoal faz umas loucuras. Então, isso é um negócio que realmente não é sempre que acontece. E às vezes já aconteceu de paciente minha sangrar um ano depois que já estava tendo relações, porque rompeu em outro lugar o hímen que tinha um vasinho. Mas ele já estava todo rompido e de antigo já, mas um pedacinho novo sangrou que tinha um vasinho ali, né? Então, não fica muito nessa do sangramento com virgindade, né? Agora, se toda relação que você tem sangra, aí é bom dar uma olhada, que isso também pode ser uma feridinha no colo do útero, por exemplo, né? Então, é legal da gente dar uma olhada, mas não necessariamente o sangramento é uma coisinha ruim, certo? O estresse tira a libido da mulher? Tira. Pra caramba, porque quando a gente está estressada, os problemas não saem da nossa cabeça, você está pensando no amanhã, e hoje a gente esquece, você só quer acabar logo com isso e vamos embora, né? Então, eu tenho muitas pacientes às vezes que, putz, tá faltando dinheiro, não dá para pagar mensalidade de escola, o curso tá ruim. A sua família tem alguém que está doente, tudo pode atrapalhar a gente. Então, assim, mulher é muito de absorver as coisas do mundo. Então, por isso que às vezes é difícil a gente estar, né? Claro, quando a gente é mais jovem, tem menos problemas. Quanto mais velha a gente vai ficando, a gente vai absorvendo mais esses problemas e as coisas vão pegando um peso maior. Então, às vezes a gente tem que olhar em volta e falar assim: meu, como é que tá a minha vida? Tá legal? Não tá? Tô feliz? Não tô? Porque às vezes o tesão tá ali, né? Uma amiga me falou que quando tem relação sexual, a pressão dela cai. O que pode ser isso? Pode, né? Às vezes o esforço é muito grande e às vezes o sangue vai tanto ali pro lugar onde tá os órgãos genitais, então útero, ovário, vagina, o ar enche de sangue ali, que pode cair a pressão, né? Aí o que a gente faz é tentar ver se essa menina tá bem, como é que fala, do ponto de vista físico, se ela tá fazendo alguma atividade física, que às vezes só fazendo exercícios, as coisas já dá uma melhorada, né? Ou se ela tem uma coisa que chama reflexo vagal, que aí às vezes ela tem que adotar algumas posições ou tentar fazer, tomar algumas medicações. Isso é bem raro, mas pode, né? O anticoncepcional pode diminuir o desejo? Pode, né? Porque o anticoncepcional, ele é um hormônio, só que ele é um hormônio sintético. Então é mais ou menos como se eu fizesse você tomar o seu hormônio, você não faz ele. Só que quando eu faço você tomar este e este. Quando você faz esse, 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 esse. E às vezes esses dois aqui é que são os que fazem você ter tesão, né? Então diminui um pouco sim. Se diminui muito, tem que trocar o anticoncepcional, até a gente achar um que seja bom para vocês. Então, sempre tem jeito, gente. Não tem essa coisa de que o sexo é ruim, vai ser sempre ruim, acabou comigo, que saco. Não é bem assim, né? Vamos ver se isso não é um problema, de não ter descoberto ainda as coisas, ou se você que não tá com a cabeça legal. Tem N razões. As razões físicas são muito, essa coisa do hormônio. Muitas vezes o pessoal pede para eu dosar e aí o hormônio vem normal e elas não entendem por que que estão sem tesão. Mas é muito mais por isso, porque o ambiente é muito mais, ele traz muito mais sintomas para a mulher do que a própria parte física, que essa é a mais difícil de sair do problema, né? Então, assim, eu sei que foi rápido, né? Eu queria falar mais, mas a gente pode fazer isso numa outra vez. Eu acho que tentei explicar um pouco. Tirem suas dúvidas com seu ginecologista. Sempre sejam abertos, francos. A gente não tem nenhum problema em falar de sexo, tá? Não é tabu, não é coisa esquisita, não é perversão, não é nada de sujeira, tá? Eu acho que é isso. É em busca do que a gente pode fazer para ser feliz, né? Porque é de grátis, é fácil, não é verdade? Então, eu acho que isso é o mínimo que a gente tem que fazer, conhecer o corpo e tentar tirar proveito dele. Ok? Gente, boa noite, obrigada pela atenção e eu espero que a gente se veja em breve. Tchau, tchau!